apenas a segunda colocação, porque o ímpeto anda no Estadão, que dá gosto, vários e vários corpos de vantagem, mais uma da série vitoriosa. Vai pra foto, ímpeto, aproximando do disco, cruzam a faixa final. Ímpeto, Karat, Ninho Del Sol, Celestial Victor ou Andarilho, até o último, Rickstead, o resultado do terceiro páreo que acaba de ser disputado no Hipódromo da Gávea. Anunciamos um verdadeiro show do número 4, ímpeto, na direção do A Correia.